Aí, galera, o lance é o seguinte, esse vídeo aí é pros brother, sacou? E Pascal tá tomando. Você está a ponto de começar a assistir o home video do Raimundos. É toda uma trajetória, assim, desde o início da banda, quando a banda não era nada. Que é uma compilação de todos os vídeos que nós fizemos até hoje. Até o primeiro disco de ouro, até a colaboração de várias pessoas. Muitas dessas cenas que vocês vão assistir foram filmadas por mim. Deixa eu ir lá na frente pra filmada. Chegar. Pelo Digão, Rodolfão, Fredão. É por isso que tá meio tosco. Mas acho que a gente, o que vale é a tentativa. No final o resultado acabou, depois a gente foi pegando a manha. Você vai ver, o resultado ficou mais ou menos legal. O negócio é o seguinte. A gente tá aqui e vocês estão aí. Então, vocês vão assistir a gente. Sacou? Raimundos. Pau na máquina. O Raimundos começou quando o Edigão ficava a tarde inteira tocando. Nós fomos os Ramones lá, com a guitarrinha ligada no amplo do baixo, pá. Logo no começo que pintou a ideia de formar o Raimundos, chamar um cara pra tocar o baixo, assim, aí o Rodolfo, pô, vamos botar o Canisco, que o Canisco é uma visual e tal, vai ficar massa. A primeira oportunidade palpável da gente fazer um show de verdade foi na casa do Gabriel. Do Little Quail. Eu tava nesse Réveillon. Foi uma festa mais louca que eu já fui na minha vida. Era uma banda assim que tocava umas covers de bandas que eu adorava na época, que eu escutava na época. E ao mesmo tempo tinha umas músicas próprias que eram muito singulares, assim, sabe? Nós voltamos da Europa, muito doido no avião. Vi o boi da pedra preta pedindo até saco de pão. Eu disse, boi é minha terra, só tem Deus, não tem guerra. E eu vou pitando no combão. Era do doido da porra no combão. Vamos sentar, só as palavras de conceito no combão. Toca, que reino pela fronteira no combão. Cacete, um dia eu dei uma cacete no combão. Combão da queimação, a vida é meu irmão. Todo mundo muito doido, procurando de deixar o menininho. Então rolava até competição, que nessa daquela não pode a vida acabar o pisão. Rolava sub ou não, ele que era tradição. Rolava até dividir o terraço de porão. Tudo louco e feliz, tudo que tem. Vamos lá, casa doida. De noite a Kombi se doida, chega. Doida, doida, doida pra rodar. Doida pra rodar. Começou a engrenar de verdade, o pessoal começou a chamar a gente pra abrir shows, a gente tocou nos barzinhos lá em Brasília. Tinha um estigma de Raimundos, assim, onde tinha Raimundos, festa de Raimundos em Brasília, a festa enchia. Aí ficou uma merda tão grande que a gente não aguentou mais e parou. Em 90 a banda acabou, eu nunca entendi porquê.
tipo, o Nino começou a viajar em querer tocar pra caralho, sacou? Achava que esse era o caminho. Tipo, lá em Brasília tava uma época assim que tinha muita banda de metal, saca? A gente queria tocar direitinho, aí não deu, né, velho? Aí, brigando. A gente perdeu a identidade legal, assim. Pusemos outro cara tocando guitarra, não tinha nada a ver. Tocava bastante, o Canis saiu, entrou outro carinha que tocava pra caralho, mano. We'll be right back.
tinha casado, tava no Rio. Aí quando eu voltei pra Brasília... Daí eu fiquei enchendo o saco do Rodolfo até ele voltar pra Brasília e voltar ao Raimundos 92. Aí eu voltei nessa formação. Foi pilha do Fred. A gente leva muito nas coxas mesmo, assim. E o Fred, não. Quando a gente começou a ensaiar com ele, ele já pintou a ideia de gravar uma fita demo. A gente voltou com a banda assim, maneiro, pusemos o Fred na bateria, ele tirou as músicas rapidinho. Na sequência a gente começou a compor, gravamos demo, mandamos demo, e aí foi correria até hoje, estamos aí ralando. Aí a gente deu sorte, as fitas foram parar nas mãos certas. Carlos Marcelo, eu trabalhava na Bios na época, e eu comecei a estar dedicado meio a fuçar as bandas novas e coisas. Aí o Carlos Marcelo, porra, menina, tem uma banda aqui que faz uma sacanagem do cacete, que é forró com punk rock, assim. Eu falei, porra, cara, a hora que tu tiver com uma fita, sair na mão, tu me manda no ato, cara. Pintou a fita, velho, eu ouvi na hora e falei, que é isso, cara? Esses são os dotes do mestre Caniço. Eu aprendi lá no sertão, enchendo a cara de cana e eu pra rica de pão. Para o melhor resultado, eu dei um dado no pulmão. Cava pra capa do vida, é do campeão. Capim dessa pitoreira que eu senti mulher rapera. Onde tá que não vem, que essa é a tal de uma natantera. Por ela, o campo fez um subanado, cachoeira. Já vi a pressada no meio. Avistado, deixe de falar besteira. Solução de uma caminhada, tá tão só com uma peneira. Enquanto tu tiver sentindo em seu fim, que tá cumprindo a vida, nem será cruel. Mostrando tudo nas paz. Lama, como um sal. Liguei no ato pra galera, falei, ô Fred, vem aqui pra São Paulo, cara, chega aí, vamos bater um papo e tal, aí a gente se encontrou na galeria do rock. Eu não tinha ideia, chegar em São Paulo, lá no Tietê, eu ia pra onde? Aí tudo bem, Miranda me passou um fax com um mapinha, como chegar nas grandes galerias. Fred todo apavorado com São Paulo, falou, o que é essa cidade aqui, hein, maluco, que negócio doido. Eu ficava imaginando, cara, São Paulo, eu nunca fui a São Paulo, cara. Pô, ficamos amigos já no ato e nessa aí eu comecei a tocar o negócio do Banguela, já tava mais ou menos armando, ainda nem tava, aí comecei a armar a jogar, o Raimundo já encaixou, e aí, cara, a coisa foi indo, né. Califórnia foi o seguinte, quando a gente entrou pra Warner, a gente já entrou com uma certa coisa, assim, já era uma banda que tinha um disco de ouro numa independente, a primeira da história do Brasil, nenhuma banda até hoje vendeu mais de 100 mil discos numa independente, então a gente tinha um certo respaldo assim, da gravadora de repente escolher qual produtor seria melhor pra gente e tudo mais. Então a gente decidiu pelo Mark Durney. O Mark já tomou como iniciativa mixar o disco em Los Angeles, num estúdio que ele já conhecia bem e tudo mais, o Pacific Studio.
Então a gente foi. Após gravar o segundo disco, a gente foi pra Los Angeles mixar. Vem comigo. É tudo diferente. USA. Olha só o brilho da galera. O que quer aqui? It's a nice place, man. You know, honestly, this is my home, man. Você não sabe quem é que vai dirigindo, meu irmão? Dá só uma sacadinha. Legal, hein? Santa Bárbara agora, curtiu o sol, estamos na freeway. Eu sempre puxei muito da galera, assim, eu sempre falava, um dia vocês vão ser grandes, um dia vocês vão tocar com Ramones, um dia vocês vão tocar com, sei lá, falava com Suicidal, assim. Foi quando a gente foi tocar em Santos, que a gente ficou no hotel 5 estrelas, foi de ônibus, com um ônibus só pra gente. Eu falei, caralho, a gente é banda. Eu acho que quando a gente vendeu as primeiras 100 mil cópias, a gente sentiu que era mais ou menos assim o sucesso, sabe? Eu só lembro que de 15 em 15 dias, chegava relatório de venda na minha mesa e um dia era 2 mil discos, no outro dia era 15, no outro dia era 60. Até que um dia me liga o presidente da Warner e fala, Brian, parabéns, vocês estão com disco de ouro. Eu fiquei muito feliz e ao mesmo tempo eu tomei muito cuidado, assim. 50 mil pessoas, velho, ninguém cantando a porra da música toda, assim, ó. Quero ver o louco assim, eu colocava pra galera cantar, ninguém levava a letra inteira, velho. Porra, alto pra caralho, porque... Ninguém, você é maluco, me encheu de porrada, mas eu falava isso, eu sempre disse, sempre tive a maior fé que isso ia acontecer. E a turnê, a primeira turnê da gente, a gente fez o quê? 110 shows em 11 meses e meio. O Raimundos, por toda a experiência que a gente vem tendo com grupos internacionais, o Raimundos se encaixou perfeitamente no que tudo que o empresário espera de uma banda. A atitude, o carisma e muito fácil trabalhar com eles. Né? Os caras que não enchem o saco, a gente senta, começa a viajar junto nas ideias. Sai na porrada. Galera, um mar de gente pulando, cara, e a gente tocando no palco do Iron Maiden, sabe? Puta, isso foi muito foda. Teve a oportunidade de tocar na Espanha graças a uma produtora brasileira que vive em Madrid, que trabalha num selo de música alternativa chamado Roto Music. Graus, vai estar frio, né? Eu trouxe a minha luva também. Quem não trouxe casaco, ó, tá fudido. Não dá pra ver, né? Germano, alemão. Já temos o estúdio lleno com gente que nos chega desde Brasil. São os Raimundos vivos e contentos. Yeah! Uh-huh! Acende o cigarro. Preciso. Passa a fumaça pra mim. Caralho. Fumaça telepática. Bestinha!
eu fui, ela sorriu. Bem devagar eu fui, eu já queria que todo dia fosse igual. Ralaria, lavava a cozinha, roupinha ruim minha, transforma em festa um funeral. Não tô cansado mais assim, me esbola. Como na areia do Havaí. Quem me faz falta é quem não vai na bola. Quem me segura se eu cair. Moleque, olha o lance onde é que tá. Porra, massa. Hey, ¿qué te parece el concierto? Lo mejor era Raimundo, vosotros. Okay. Rodolfito. Dígalo para Brasil. Para Brasil, Raimundo es los mejores. Filma aquí, mi primer autógrafo español. Primeira vez que eu pego no anel na minha vida. Filma! Ei, garoto! Viva, viva! E aí, Fredão? Deixa eu tirar aqui, tá cheio de gelo. Não. Aí, meu irmão! Meu irmão do caralho! Vou dar uma bica nesse aqui. Dá. Agora, Suslo! Pô! Não! Graças a Deus a gente consegue hoje reunir muita gente, assim, fazer todo mundo cantar junto com a gente. Isso é, cara, isso é realmente muito emocionante. Sei lá, a gente tinha muita vontade, assim, na hora que a gente teve a verdadeira grande oportunidade mesmo, assim, de tocar pra uma plateia grande e tal, assim, a gente não pipocou, a gente foi lá e tocou. Cara, o futuro da banda. Eu acho que se a gente chegou até onde a gente chegou, eu acho que a gente pode ir lá fora e mostrar. Ah, eu acho que o Raimundo não deve mudar muito, assim, não, olha. A tendência da gente é sempre fazer um disco energético, sabe? Pra botar o pessoal pra pular. A gente, às vezes, em detrimento de ganhar dinheiro, de fazer uma carreira mais palpável, mais pop, a gente prefere, sei lá, manter os ideais, manter o peso das letras e tal, assim, pra poder ter proximidade com o nosso público. Em português, a gente pode, porra, pode muita gente gostar da gente. Mesmo não sabendo a nossa língua, mas eu acho que as pessoas gostam da nossa melodia. Se a música acabar, eu faço tocar. Vou pra Brasília, fico na Paraíba, vou jogar bola, sei lá. Pra sempre. É por isso que Raimundos nunca vai se acabar. Certo. Daqui a pouco isso aqui vai estar assim, ó. E a galera vai estar assim. Para de filmar. Pulando assim, que nem os loucos.